Tem razão, Jack. Eu estou com medo de perder você. Você tem mesmo problemas em manter seus parceiros, não é? Nós sabemos o que aconteceu até o Gate. Mas captei umas transmissões Decepticons a respeito da morte de Cliff Jumper. Num dado momento, você deve se perguntar a si, são eles ou sou eu? Entendeu agora, Jack? Ela não está interessada em mim, ela caça espécies nativas e ele está na Terra. Isso significa humanos. Você... corra! É por isso que agora eu prefiro trabalhar sozinha. É tão triste quando coisas ruins acontecem com os mais próximos. Mas não me entenda mal. Eu pretendo apagar sua fagulha. E acredite, eu vou fazer doer. Mas essa dor não vai se comparar com a que vai sentir sabendo que vou adicionar seu humano à minha coleção. Jack, dificulte bem as coisas. Jack? Thank you.
O que eu faço agora? Você está facilitando, Jack. E eu não gosto de ficar entediada.